What are you doing the rest of your life? North and south and east and west of your life. I have only one request of your life. Olá, bem-vindos! Vamos fazer o Buhol do mês de janeiro. Apesar de já estarmos em fevereiro, mas pronto. Ora, da Bertrand, eu comprei, juntamente com a Sara, que fomos as duas uma vez lá à Bertrand, comprámos Os Meninos que Enganavam os Nazis. Este livro promete uma coisa boa, pelo menos, acho eu, não vai haver aqui encaminhamentos para Auschwitz. Espero. Não me digam nada se já leram. Não digam que eu não quero saber, mas eu estou confiante que vou ler um livro onde pelo menos tem um final como deve ser e não tem aquele final horroroso de todos os livros sobre a Segunda Guerra. Estou confiante. Depois, outra série que vocês conhecem e que eu já tinha, mas não gostava daquelas edições, aproveitei e comprei as edições novas dos Mundos Paralelos do Philippe Pullman, o primeiro, dos Reinos do Norte. Não sei se já viram o filme, mas o filme chama-se A Bússola Dourada, não sei porquê, e realmente a história é um pouco diferente, é diferente, a história é diferente. O primeiro, o segundo, A Torre dos Anjos, e o terceiro, O Telescópio de Ambar. Ah, julgava que eu tinha acabado. Não, pois claro, eu tinha que ter o livro do Poe. Eu desta série já li o primeiro e o segundo. O segundo li em... Estava aqui na cama e depois até estava a ler em e-book e estava a ouvir o audiobook. E entretanto já foi há tanto tempo que me esqueci. Portanto, vou ter que recomeçar o segundo para depois ler o terceiro. O primeiro eu lembro bastante bem. E depois ler este, o livro do Poe. Está giro, parece giz. Depois, trouxe também um livro que eu já tinha ouvido falar, mas eu gosto muito destes temas sobre filosofia. E então resolvi trazer pelo tema e pelo dinheiro que estava com um desconto tipo 40%, foi uma ninharia. O Mundo da Sofia. Depois, trouxe também da Relógio d'Água, da Camila Shamsie, Conflito Interno, que é sobre... Ela, a senhora é muçulmana, do Paquistão, está a viver nos Estados Unidos e então conta a história de uma família muçulmana e de uma família não muçulmana, obviamente. Eu não gosto de muçulmanos, não gosto da religião, nem gosto deles como pessoas, pelas razões que já toda a gente sabe. Mas gosto de saber, gosto de ler sobre a cultura para depois poder criticar, não é? Se eu não souber nada, não posso criticar, obviamente. Depois temos aqui, eu vou pôr as cúpulas no Hugo, fazer de conta que nunca tinha ouvido falar, que nunca tinha lido e que nunca tinha visto o filme. E o Hugo fez-me lembrar que eu ainda tinha muitos livros para completar do Steinbeck e comprei A Leste do Paraíso. Steinbeck. Portanto, a culpa foi do Hugo e não minha. A pessoa agora tem... Ou comprava lá mais que é para eu pôr culpas nas outras pessoas e assim já não tenho... Assim já tenho muitas desculpas. Depois, também por culpa de vocês todos aí, não minha, veio do Nepomuceno Os Pecados Santos. Não matarás. Thou shall not kill. Eu agora esqueci de perguntar se isto era stand-alone, se tem continuação. Bem, não interessa. Mas eu gostei muito da Célula Adormecida. Gostei muito. E espero gostar deste também. Tenho a certeza que vou gostar. Depois, passamos a estes... Já mostrei estes 4 de fantasia, do Philippe Pullman. E agora vamos passar a este livrinho que eu vi. Acho, este é que eu não tenho certeza, mas acho que sim, porque além de mim, só a outra Mafalda é que lê também terrores e afins.
e a Cristina, mas este não foi na Cristina, acho que foi na outra Mafalda. Eu vi e também fui invejosa e fui comprar. The Good People, da Hannah Kent, que também escreveu o Burial Rites, que está traduzido pela saída de emergência, um livro brutal, a sério. Não leram? É brutal. É uma história verídica sobre uma rapariga que foi condenada à morte. Foi a última condenada à morte da Islândia. Eu sou sincera, eu não gosto muito quando os livros começam com o fim. Pronto. Ela estava condenada à morte. Não vou dizer porquê. Isto é o Burial Rites. E o livro começa. Nós já sabemos que ela está a passar os últimos dias numa quinta, antes de ir até à câmara de execução. E eu digo assim: bem, vou ler, que isto parece-me uma boa sinopse, vou ler. O livro foi monumental, a sério, não estava à espera. Tanto a escrita, a estrutura que ela fez, tem narrador, não tem narrador, tem narrador na terceira pessoa e depois passa para a primeira. Foi brutal a estrutura, a escrita foi muito boa. Eu sei que muitos de vocês não leem livros de fantasia, mas A Saída de Emergência tem uma qualidade de tradução muito superior a outras editoras que por aí andam. Ah, pois tem. Vocês ficariam surpreendidos por ler algumas das traduções deles. Pelo menos, quando é livros épicos, eles não põem tucato lá. Tipo, estamos na Idade Média ou históricos e depois vê-se os personagens. Oh, tu, pá, na Idade Média, tucato lá. Não. É uma das coisas que eles têm bons tradutores. E eu estava a falar da Burial Rites, como estava a dizer, a escritora aí era sobre a tal rapariga condenada à morte, e depois vocês julgam, é pá, isto não tem interesse nenhum, então nós já sabemos o fim, não sabem. Eu também julgava que sabia o fim, diga assim, é pá, estou mesmo a ver no que é que isto vai dar, mas depois não vai dar. Não, pensem que sabem porque não sabem. Eu fiquei assim, tipo, ah, muito bom. E então foi nessa onda que eu comprei este. Este é passado na Irlanda. E são três mulheres que se juntam para salvar uma criança. Isto também tem que ser dito. A capa é muito bonita. Eu estou muito confiante com esta escritora. Por acaso está? Estou. Depois, como vocês têm visto lá na minha página do Face, eu gostei muito da Arte das Mentiras. Comprei A Skin Full of Shadows, que já li e dei 5 estrelas no Goodreads. Depois comprei também A Face Like Glass. E aqui por dentro não é como o Skin Full of Shadows, mas é assim. São capas muito bonitas. Não sei porque é que os livros dela são classificados para jovem adulto. Não sei. Porque o segundo que eu li, ainda hei de ver se aquilo tem continuação. Porque aquilo pode dar para uma continuação. Pode dar. Espero que dê, porque ficou assim. Uma coisa, então, mas e agora? É aqueles livros que vocês terminam de ler e depois voltam à página e não há mais livro. Digo assim, ah, agora o que é que aconteceu aos irmãos? Como estava a dizer, não sei porque é que isto é classificado para jovem adulto, porque aquele que eu li, A Skin Full of Shadows, é violento, é macabro, aquilo é macabro, sério, vocês não têm noção do que é aquilo. É passado no século 1600 e não sei quantas, portanto, 1600 no reinado do rei Carlos I, Inglaterra, aquilo é passado ali num vilarejo perto de Londres, e não posso ser mais, não posso ser mais, é macabro, aquilo é insólito, é sobrenatural, é violento, mesmo, é bastante violento. Eu não estou a ver estes componentes para livros para crianças. Vocês estão a entender porque é que isto é considerado children's books? Eu não estou a ver mesmo nada, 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 nada. Porquê? Porque a protagonista começa a história com 11 e termina com 16 ou 17 anos. Termina, quer dizer, vai crescendo até aos 17 anos. Mas não estou a ver nada mesmo, nada a ver. Aquilo não tem nada a ver com crianças. Eu não contava uma história daquelas. Que horror. Até nós ficamos assim, ah, aquilo é mesmo dark, mesmo a roçar já o terror. Não é aquele terror de Stephen King, mesmo dentro das categorias de terror, há muita categoria.
Eu considero esta escritora, Frances Hardins, no sobrenatural e no macabro, no insólito, coisas que não passam na cabeça de ninguém. Coisas que até podem acontecer, a sério. Eu ponho-me a pensar e digo, mas isto até é capaz de acontecer. São coisas possíveis de acontecer, mas é tão macabro, tão impensável, que se torna quase horroroso. Se aquilo acontece, é terrível. E pronto. E daí eu ter comprado a Face Like Glass. Portanto, estou mesmo a ver que é uma rapariga que usava isto na cara. E não vou adiantar muito mais. Depois, também da mesma autora, os livros dela são bastante caros e eu optei por comprar um hardcover e um paperback. Comprei este, a Face Like Glass e o Cuckoo Song. Que, como vocês podem ver, ela tem sempre temas macabros, sempre. A Arte das Mentiras foi o primeiro livro que eu li. A tradução, fiquei assim um bocado bem atrás, digo assim, eu acho que a autora escreve melhor na língua dela e que a tradução não está grande coisa, como é evidente, e não estava. Vocês, se leram A Árvore das Mentiras e se comprarem em inglês A Skin Full of Shadows, ou um destes, estes não li ainda, mas A Skin Full of Shadows, a sério, vocês veem uma diferença na maneira de escrever. Pronto, não, os nossos tradutores não são bons, não. Tirando a Relógio d'Água, que eu tenho a certeza. Se a Relógio d'Água traduzisse um livro dela, aquilo era monumental. Mas, infelizmente, não traduzem, não traduzem fantasias. E então, temos as outras editoras que deixam muito a desejar com as traduções. E ficou provado que eu comprei em inglês e este ganhou. Agora passamos para aqui para o Cuckoo Song. Não sei se conseguem ver esta teia de aranha, que esta é uma rapariga. Foi a única coisa que eu li aqui da sinopse. É que ela, quando fecha os olhos, ou quando chora, está aqui, começa a deitar teias de aranha. Portanto, estão a ver como isto é uma história para crianças. Tem tudo a ver com crianças. Ganhou o Costa. E este Costa, eu já li vários livros que ganharam este prémio, Costa, e ou foi coincidência, mas todos estes livros que ganham o Costa Award eram sobre coisas do sobrenatural, do oculto. Não sei se foi uma coincidência ou não, mas eu parece-me que não. O Costa Award acho que é atribuído a leituras que falem sobre temas religiosos, oculto, possessões e afins. Acho eu também. Não sei se estou a dizer uma grande asneira, mas pelo menos os que eu li que ganharam este prémio eram assim. E este também vai para o mesmo caminho. Não sei se outros que ganharam teriam o mesmo tema, mas os que eu li tinham. E para terminar, o segundo livro da trilogia The Bear and the Nightingale, este é The Girl in the Tower, e passa-se, é o tal, a tal versão fantástica que eu vos tinha dito, cá dentro, não tem nada especial. Infelizmente é tudo assim, e só tenho aqui a lombada, não tem mais nada de especial. Está na categoria de contos e mitologias dos vários países. Este calhou a ser na Rússia, porque a escritora já passou, ela gosta muito de viajar, é jovem ainda, parece-me. Às vezes eles põem aqui umas fotografias que não correspondem às pessoas agora. E então a senhora esteve na Rússia e escreveu estas maravilhas sobre a mitologia local. Epá, a sério, aconselho muito. O primeiro vocês já viram, o The Bear and the Nightingale. Este é o segundo e o terceiro já encomendei, vai sair em junho, parece-me. Portanto, eu estou já a ler este segundo e continua com a mesma qualidade, com a mesma. São livros bastante violentos, porque isto fala sobre o Deus da Morte. Não adianto mais nada, não vou adiantar nada. Isto é passado na Rússia medieval, tipo século XII. No tempo do Czar, não sei quantos, ainda havia os Khans, como o Gengis Khan, mas os descendentes, e a Rússia estava dividida tipo em tribos, e não havia não estava unificada. Então havia vários tribos, tinham os Khans e tinham os seus príncipes, mas não havia um que reinasse tudo. Então aquilo estava um pouco confuso
Isto é mesmo histórico, não estou a inventar. E então ela insere este conto nessa época e fala também do tal Deus e fala também de uma história que todos vocês conhecem. Eu acho que conhecem. Era aquele casal que não podia adotar e então fizeram uma rapariga de gelo e a rapariga transformou-se numa menina. Pronto, também ela faz aqui uma alusão a isso, mas uma coisa breve. A história não é sobre isso. A história é sobre a Vasilisa, uma rapariga com poderes. Poderes, quer dizer, poderes. Começou por os poderes de ver o que os outros não viam, tipo fantasmas, via aqueles seres da floresta que mais ninguém via. E isso é descendência da parte da mãe, que era prima do Czar. E então, como ela, a mãe da Vasilisa, tinha estes poderes que as pessoas chamavam de loucura, eles enviaram-na para o campo, para os arredores de Moscovo, ali numa terra bem geladinha, bem gelada, onde as pessoas não se atreviam a lá ir, para não dizer que ela era demente. Mas a senhora não era demente. Tinha uns poderes, tinha umas intuições, via umas coisas, e a miúda, a Vasilisa, vai herdar da mãe esses mesmos poderes. E não digo mais. O livro é brutal. Tanto o primeiro como este. Eu já vou aqui na página 40 e não sei quantos, e está com a mesma qualidade, com a mesma brutalidade. São livros bastante violentos, lá está. Isto são contos, outra vez a mesma história, para classificados como contos infantis. E isto não é um conto infantil, nem é um jovem adulto, a sério que não é. Isto são contos muito violentos, fala de morte, e quando eles morrem, a autora explica como é que eles morrem, e são mortes muito sangrentas, são coisas terríveis, mesmo bárbaras. Isto não me parece de todo um livro para crianças. Posso estar errada ou posso estar, quer dizer, ou as crianças de agora estão muito avançadas ou sou eu que estou atrasada. Eu não contaria uma história destas a uma criança. Eu não contaria isto lá, para maiores de 16, 17 anos. Menos disto não. Mas pronto, isto é a minha opinião. Há pessoas que se calhar até concordam que isto seja um livro para crianças, com tanta morte. Pessoas sem cabeça e afins, e membros para aqui e membros para lá, pessoas queimadas, e outras barbaridades que eu nem vou aqui falar, mas é um livro extremamente violento. Este, o primeiro, e este já começou também com bastante violência. Já encomendei o terceiro, vai sair daqui a uns meses, e estou agora a ler o segundo para depois terminar então a trilogia, que estou a gostar bastante. E foram estes os meus livrinhos. Entretanto, já comprei mais três. Vocês já viram na minha página do Face. Não vou dizer qual é, mas queria perguntar a algumas de vocês se não querem ir à apresentação do livro da Manuela Gonzaga, que é aquela senhora que é escritora e que costuma comentar lá na minha página do Face. E eu vou. Vou dia 23. Ela disse que vai apresentar e vai haver sessão de autógrafos. Eu, como já tenho três livros dela. E só este último dela, que foi uma reedição, porque o livro já é bastante antigo, era o único que me faltava e comprei e vou começar a ler hoje ou amanhã. Hoje tenho um monte de coisas para fazer, estou a gravar isto e agora a seguir não sei o que é que faço a seguir, mas pronto. Mas quem quiser ir, epá, é no Campo Grande, ali na Universidade de Lusófona, dia 23, é uma sexta-feira, às 6h30. Se quiserem ir, digam qualquer coisa, vamos todas. Ou seja, encontramos lá todas, assim, todas ou todos. Então, foi isto. Espero que estejam a passar um bom ano, que tenha começado um ano da melhor maneira e que assim continue. Então, até à próxima. Eu gostava de fazer uma opinião de dois livrinhos, que é o Cloud Atlas, que eu li e que vi metade do filme. E é um livro bom, mas que eu gostava até de falar sobre ele. Porque eu tenho um ponto de vista um pouco estranho sobre aquele livro. E sei que alguns de vocês leram o que leu
Eu até gostava de falar sobre com o Hugo sobre o que é que ele achou do Cloud Atlas. Porque a mim pareceu-me uma coisa, não é? Mas se calhar a mais ninguém pareceu aquilo. Mas é assim, olha, eu vou tentar fazer a opinião quando tiver tempo, depois de eu ter a catrefada de coisas que tenho por fazer. Vou tentar fazer a opinião e depois vocês dão lá a vossa. Quer dizer, quem leu o livro. O filme eu comecei a ler e não. A sério, eu tô, sei já tô, estou-me a alargar, mas não estou assim muito de acordo, ainda não o vi tudo. Mas gostei particularmente da história do Zachary. O Zachary tinha 12 anos e no filme o Zachary é representado pelo Tom Hanks, que já tem os 50 ou 60. Não estou a ver, ou sou eu que está a falhar em qualquer coisa. O Zachary no filme, no livro tem um miúdo, uma criança. E depois no filme é representado pelo Tom Hanks, que tem aqui uns 50, ou mais. Não percebi. Mas pronto. Foi um livro muito interessante, à maneira do George, do David Mitchell. E acho que não é para toda a gente. As pessoas, a maior parte das pessoas não entende o que é que ele quer dizer. Eu tive alguma dificuldade, também vos digo, não no entender, mas que aquilo pode haver muitas versões para de entendimento para o livro. E depois pode criar alguma confusão e daí as pessoas não gostarem do livro, que parece um pouco complicado, porque ele começa no século XIX, depois avança até o século XX, fica por aí, depois avança até o ano 2000 e não sei quantos, depois volta outra vez ao século XIX e XX, portanto não tem uma linha como tem as Horas Invisíveis, que tem a mesma estrutura, mas é mais fácil de entender, porque começa em 1980 não sei quê e termina em 2078. Mas a estrutura é muito parecida. Só que o Cloud Atlas, aquilo é como se fosse um circo. A minha dificuldade é onde é que o livro começa e onde é que o livro acaba. Será que começa mesmo em 1800 e não sei quê e termina nos 1200 e não sei quantos? Ou se começa precisamente com a destruição do planeta e depois as pessoas, os sobreviventes, começam a reconstrução tudo outra vez e vão até ao século 19. Daí a minha dúvida. E pronto, foi esta a parte, mas eu estava mesmo com uma. Terminei de ler isto semana passada e isto fez-me confusão, este livro. E se alguns de vocês leram, sei que o Hugo leu, ou o que se leste, diz-me lá o que é que tu pensaste. Pensaste que foi uma linha contínua? Começou no século XIX e terminou com o extermínio quase do planeta? Ou tu também não sabes onde é que aquilo começa, onde é que aquilo acaba e que foi um renovar e depois volta tudo ao princípio? Eu vou por esta opinião. Pá, pode não ser, mas é a minha. Mas gostava de ouvir a vossa opinião, porque é um livro bastante complexo. E então foi isto. Peço desculpa por esta à parte, mas estava mesmo aqui atravessado este livro. Vou tentar hoje ver a segunda parte, não parece que seja possível, mas vou fazer o possível. E então é isto. Vejo-vos então no próximo vídeo, que será da opinião. Beijinhos para todos e a continuação de um bom ano. Olha, eu esqueci-me de mostrar, tinha ali, mas vou mostrar agora as prendinhas da Riquinha Faria, que foi. Vinha aqui, ainda não deitei fora, para vos mostrar o postal. Está lindíssimo. Obrigada, Ritinha. Eu não me vou esquecer. O lapinhos, que eu adoro lápis. Eu fazia coleção. Pronto. Agora já ficam a saber mais uma das minhas maluquices. Eu fazia coleção de lápis. Ainda tenho ali alguns assim. Este bonequinho é lindo. A sério. Eu utilizo muitos lápis. Este é lindo. Estou muito contente que isto pode sair e pode-se colocar noutros. Porque se não saísse, eu não utilizava o lápis. Mas assim já posso utilizar. Este marcador lindíssimo, que estava ali a marcar um livro, mas que eu trouxe propositadamente para aqui para vocês verem. Mas já, acho que já viram. E também uma bolsinha, que tinha aqui umas moedas de euro, mas que entretanto não sei o que é que aconteceu e eu só, pronto, só vos mostro isto. Desapareceram todas, eu não sei para onde é que foram.
E a Mafalda, soberana da noite, também me enviou este magnífico caderno com uma cartinha, assim e assim, mas que eu não vou ler porque eu não gosto de ler. As coisas que mandam para mim não tem nada de especial, mas eu não gosto de ler. É para mim, não tenho de estar a ler. E este caderno já está escrito. Ah, está. Podem ver. E aproveitei, sabem para quê? Para escrever citações. Tenho que pôr aqui uns desenhos mais bonitinhos. Estão aqui. Estão aqui. E aqui. Já está bastante cheio. Vou ler uma só, do Terry Pratchett. É aquele senhor que faleceu agora há pouco tempo e que escrevia com Neil Gaiman. E ele dizia que, por muito depressa que a luz viaje, a escuridão chega sempre primeiro. Achei muito bonita. E um beijinho para vocês, Mafalda e Ritinha. Eu não estava nada à espera e até chorei quando recebi. Muito, muito obrigada e eu não me vou esquecer. Quando chegar a feira do livro, eu vou-vos mandar qualquer coisa. Ah, podem ter a certeza. Muito e muito obrigada. Um excelente ano para vocês as duas em especial. Beijinhos.